gente de vivo atira. Vamos manter o perímetro até a segunda ordem. Fica de olho, ele pode vir por aqui. Tem algo aqui. Merda! Infectado? Bora entrar. Vai, garota. E como é isso? Acho que ficaram sem amigo. Ei, ouviu isso? Vou investigar. Acho que... Aqui! Olha aqui! Mata ela! Ouvi alguma coisa. Vou ver. Alguma coisa? A barra tá limpa. Só para logo. Thank you.
certo. Caralho. Alguém ouviu isso? Eu vou tirar você daí. Deu certo. Um estúdio de tatuagem.
trópicos. Pronto. Ah, que fedor. Detesto os trôpegos. Pode cair. Beleza. Concentra. Sobe ali no morro. Mais um.
Você sabe. Nossa, o que foi isso? Ah, merda. Tomara que tenha sido você, Tommy. Huh?
É. Vai servir. Jeito criativo de usar os manequins. Deixa eu ver. Tá certo. Não perdi o jeito. Apareceu outra intrusa, uma garota. Tá vendo ela aí? Não, mas aquele fudido tá por aqui. Ah, merda! Estamos atrás de duas pessoas! Que porra de fumaceira é essa? Ele explodiu um caminhão nosso. E vocês deixaram isso? Só encontra eles. Eu quero os intrusos aqui, porra! Alguém passou pela gente. Está tudo bem.
Não tô vendo nada. Nada na garagem. Alan! Acho que veio dali de trás. Silêncio. Calminha aí. Cala a porra da boca. Certo.
Emboscada, porra! Quero que revirem todas as construções. Pode ter cicatriz por aí. Parece que ele achou algo. Tá cheirando. Pega ela! Ali, parece que é ela. Vou lá conferir. Tá certo. Achei ela! Na garagem! Puta que pariu! Encara!
pegar ela, garota!